E aí, pipoca? E aí, galera, tá me ouvindo aí? Hã? E aí, galera? Alguém tá me ouvindo aí pra gente poder jogar? E aí? Quem tá online aí nesse Discord aí? Tô escutando nada, não tô ouvindo nada. Hã? Ah, mas também. Isso vai dar certo. E agora? E aí, alguém tá escutando aí? Cara, tá virando é bagunça isso aqui. Ô Juliano, como é que faz pra tirar esse povo aqui? E aí, Renan, beleza? O Discord ninguém tá entrando aí não. Hã? Esse cara tá fazendo graça. Como é que tira? Se lascar com mané. Deixa eu tirar esse trem aqui agora. Pronto. Não vou jogar com essa porcaria de Discord não. O nego entra pra flodar, fazer bagunça. Vai se lascar pra lá.
Ah, eu tirei o Discord porque os caras entrou lá, começou a flodar, fazer bagunça, eu tirei. Ó, oh, cara, não tem jeito, velho. Pra gravar, pra quem for jogar comigo, não vai ouvir, tá? Então, como é que faz? Não tem jeito. Você tenta fazer uma coisa lá, o cara entra pra relaxar, então vai ficar sem mesmo. Eu vou até... Cadê esse trem de Discord? Eu vou até desinstalar esse trem aqui, ó. Desinstalar Discord. Quero saber desse trem mais não. Foda-se. E aí, Renan, beleza? Tylon, tranquilo? Pipoca? Valeu aí, tá desde o começo. Galera, é o seguinte, pra jogar vai ter que ser assim, cara. Não vou pôr Discord não, só vira zoeira, porcariado. Não tem paciência pra isso não. Paciência pra essas coisas pouquinho, pouco igual coisa de porco. Então é o seguinte, galera, quem quiser jogar aí vai sabendo que eu não vou ter como falar no áudio, tá? Beleza? É isso aí, não vou ter como falar no áudio. Vou jogar um arcade aqui. Vamos lá. Modo guerra. Modo guerra, não sei, cara. Não, modo. Tem aquele minizona lá, tá? Tem aquela minizona lá, mas não é modo guerra, não. Você morreu, já era. Agora no outro, não. O outro você morre e volta, né? Da time e da Light Speed da China. Beleza? Vou dar um treino aqui em sniper. Tem que treinar bastante pra ficar bom de sniper, porque eu sou muito ruim. Então é quem quiser jogar comigo aí, a minha DD aí, tá? É Ricardo Tomizo, tudo junto aí. A gente vai jogar, você sabe, eu não vou poder te ouvir. Quer dizer, você não vai me ouvir, né? Já chamo o Xilex ali. Ó, mano, SKS. A SKS já veio até com pente, hein? Ô, Ítalo, não deu certo não, cara. Os caras começaram a fazer zoeira lá, flodar. Eu já até desinstalei esse trem. Vou jogar aqui isso mais não. Vai ser assim mesmo. Não tem paciência pra essas coisas, não. O cara começou a relaxar lá. Deixa quieto. Mas vambora. Vamos jogar aí. Ah, o da Play Store tá mais bonito mesmo, tá mais definido, né, tá? Só vou editar um negócio aqui que não deu certo. Tem que editar aqui, ó. Agora vai dar certo. Mano, não tem mira não, velho. Tô doido aqui.
Achar uma mira. Até que enfim. Ah, miserável, morreu. Até que enfim, né, mano? Opa, aqui. Mini, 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 mini. Eu tô jogando Oni Plus, tá? Ah! Eu achava que o cara tava lá embaixo, velho. Rodar no full, cara, ele vai rodar no HD. No HD, no Ultra lá, colorido. Se você pôr no HDR, ele vai dar um lag, velho. Vai dar um lag. Vamos lá, pra mais um sniper lá. Tô usando o gráfico pra mudar o app, o GFX Tool, tá? Renan, não tá dando ban não, mano. Não tá dando ban. Tá, isso aí foi uma notícia falsa aí que os caras deu, viu, Renan? Ô, Nathan, eu acho que não funciona no Free Fire, não tenho certeza. Mas não, não vai funcionar não. Qualquer coisa, o nome dele é GFX Tools. Pode olhar lá no, na Play Store que tem. Mas eu acho que ele não vai funcionar. Acho, eu tenho quase certeza que ele não vai funcionar lá, tá? Eu acho que ele é meio específico pro PUBG.
eles falam, mas também, né? Sei lá, cara. Mano do céu, que pipoca é esse, velho? Cadê uma 4X, mano? Não, Red Dot não. Nossa, mano, só... Red Dot não, só aquela holográfica aí não, mano. Que tá bem zoeira, hein? Ele só recomenda que você não usa, né? Não use aplicativo de terceiros para alterar nada. Mas o GFX, eu acho que ele não vai lá a fundo mexer em alguma coisa, eu acho, né? Acho que não. Mano, cadê a 4X, velho? Não tem nenhuma 4X, mano. Uma 2X já ajudava muito. Olha aí, mano, não acha. Opa, o cara morreu aqui. Nada, velho. Acha capa 3. Eu tô de capa 3, já achei dois. Dois ou três já. Achei colete 3 já, ó. E mira 2x. Ai, que delícia. É fazer o quê, né? Vamos. Mira 2x, né? Verdade, cara. Verdade, podia ter como guardar pelo menos um capacete e um colete, cara. Porque tem hora que o cara te pega lá te... com um tiro, né, velho? Olha aí, mano, não tem um. Verdade, usar um jumento pra carregar as coisas. Ia ser muito louco, hein? Já pensou você tá correndo lá, o jumentinho correndo atrás, carregando suas coisas, balançando, derrubando tudo, ia ser muito louco. Mano, olha só, mano. Não tem mira, velho. Não acho. Opa. Ah, miserável. Opa, agora já achei duas, ó. Agora tem que achar gente, né, pra gente atirar, né? Cadê os... escutando uns tiros aqui? Cadê o cara?
Não, não joguei. Mano, cadê esse cara, mano? Não, Juninho, não mexi não, cara. Tá vendo, né? Que eu tô aprendendo, né? Tá vendo que eu tô aprendendo a jogar sniper? Pode, Juninho? Pode sim. Só que você sabe que eu não vou ter jeito de te ver, de falar com você, né? Ah, eliminei o cara, mas eu... Opa. Deixa eu me curar aqui, né? Ô, Juninho, Discord não deu certo não, cara. Não deu certo não. E aí, Miran? Eu tenho muito que aprender isso aí, mas... Não vou mexer com isso agora, não. Mano, o cara não tinha colete. Falta só 8. Ixi, o colete do cara também tava ferradaço. Sim, tá no colorido. Esse colete também tá ferradão. Já sei, vou esperar o cara aqui, ó. Por que essas duas ondas acesas? Pra ficar mais claro aqui. Deixa acesa aí, por favor. Agora pode desligar. Desliga. Essa aqui tava ligando. Então não, desliga, porque eu tava gravando outra coisa. Não deu certo, não. Pode deixar só essa aí mesmo ligada.
É, só que minha munição acabou, cara. Sei que tem um cara por ali, ó. O sniper brasileiro. Ai, ai, ai. Já fiz 4 abates já. Que isso, quem me dera, rapaz. Quem tá nível Tecnosh, eu sei. Não dá pra ver os caras aí. Mano, o cara ali tá atirando. Oh, caramba. Agacha. Ué, sem espaço pra deitar, que jeito, mano. Mano, o cara passou. E não me viu. Ah, cara, olha lá. Foda, mano. Mas tá bom, vamos ver. Dá play aí, Juninho. Ah, não, primeira pessoa não, cara. Tira aí, põe só sniper, só isso. Beleza. Juninho, tá me ouvindo? Aí você pode falar aí que eu te escuto. Você fala aí que eu te escuto, beleza? Ah, você falou muito tarde, mano. Ó, já achei uma 4x.
Nossa, mano. Bora, bora, bora. Um abate já. Galera, eu tava jogando aí no modo solo, mas aí eu joguei, tô jogando squad, tá? Depois eu vou trocar o título aí. Eita, nós matou, magoei. Vamos pro Juninho lá.